De 2.500 habitantes, Urupema está majestosamente localizada na linda Serra Catarinense. Em uma altitude de 1.425 metros, Urupema literalmente toca o céu. É a cidade mais alta de Santa Catarina. A Urupema é um município que foi fundado em 1925, né? Era Vila Santana na época, um terreno doado aí por o então saudoso Manuel Pereira de Medeiros, né? Hoje, denominada Urupema, né, por questão da época de Correios e Telégrafos, tinha Santana do Livramento aqui nas Terras Gaúchas, a gente botou o nome de Urupema. Até Urupema significa uma peneira em Tupi-Guarani, né, o nome indígena, e por ficar aqui uma bacia, né, nós ficamos com você cercado de morro, então a peneira é um utensílio indígena que se tinha para pesca, para banar o feijão, enfim. Meu nome é Antenor Arruda, todo mundo me conhece por Tena, sou secretário de turismo aqui no município de Urupema. Pela sua localização e altitude, Urupema, no inverno, é muito procurada para se admirar o fenômeno da neve. E o espetáculo é lindo. E Urupema, por ter esse potencial que a gente vê aí, que vocês acompanham, né? Por ser a cidade mais fria do Brasil, hoje oficialmente capital nacional do frio, por lei sancionada, né? Agora em dezembro de 2021, nós tivemos a ascensão do presidente Bolsonaro, que Urupema é oficialmente a capital nacional do frio, por conta de toda uma parte probatória que a gente mandou. A gente tem uma estação meteorológica aqui desde 2011, da Ipagre-Sirã, né? Estação oficial do estado. E de 2011 para cá a gente bateu os recordes de temperatura esses anos todos, né? Por exemplo, o ano passado 8,9 negativo, o ano retrasado 8,6 negativos, aqui a nível de município. Hoje nós tivemos o fenômeno da neve, da chuva congelada e o cincelo no Morro das Torres, né? E o cincelo nada mais é que o nevoeiro que tem no entorno do morro, com temperaturas negativas, a menos 4, menos 5 para baixo. Ele já tem partículas de gelo, então quando ele pega uma matéria sólida, ele condensa na hora. Você está em algum outro lugar, não geou, não nevou, você frustra de materializar o gelo, e aqui nós temos essa possibilidade de ir até o morro, que são 10 minutos daqui, né? E apreciar o cincelo, que é um fenômeno tal qual a neve, né? Muito bonito também. Lindas cachoeiras de águas geladas e cristalinas também estão presentes na natureza de Urupema. Temos a cachoeira Cascata que congela, né? É uma cachoeira que no mês de julho ela congela, no mês de agosto também, onde a gente tem batido as recordes de temperatura, e fica até 6 dias congelada. Então você veja a temperatura que é, né? Para a gente manter uma cascata congelada aí,
É um frio muito forte. Ela fica na encosta do morro das Torres, então ela não pega o sol. A partir do momento que ela congelou ali, de menos 6 graus para baixo, ela mantém-se até 6 dias. E isso é fantástico. As pessoas vêm visitar mesmo e saem encantadas, né? Urupema se prepara para ser bem mais do que a noiva do frio. Com arquitetura típica, diversos atrativos naturais, Urupema quer bem mais do que ser um destino turístico de inverno. Ela quer você o ano inteiro por lá. Além do Morro das Torres, a cascata, a gente está trabalhando aqui junto com os produtores e com o Instituto Federal, que a gente tem um Instituto Federal aqui também em Urupema. Então, junto com esse pessoal, a gente criou aqui o projeto Pelas Trilhas, Contos e Sabores de Urupema, onde a gente tem cachoeiras, né, morros históricos, com toda a história fidedigna desses lugares. Para quê? Para que possamos trabalhar o turismo nas quatro estações, né? A natureza abençoa este lugar. À tardezinha, a sinfonia dos pássaros anuncia a estridente revoada do papagaio charão. Respire fundo e contemple. A natureza realmente sabe o que faz. A gente tem a revoada do papagaio charão. Você estando aqui hoje, ali pelas 5 horas da tarde, às 17 horas, começam a passar aqui a revoada do papagaio que vem do Rio Grande do Sul, atrás do Pinhão, aqui na Serra Catarinense. Ele fica aqui de abril até final de junho, começo de julho, se alimenta desse pinhão e volta para o Rio Grande do Sul. Mas ele ali às 7h30 da manhã, 8 horas, ele faz a revoada que ele chega nas Araucárias, faz uma algazarra e é muito bonito de se ver, né? São 21 mil indivíduos, né? 21 mil pássaros. E à tarde também eles não dormem na araucária, eles vão dormir nos eucaliptos, assim, em outras árvores, fazem aquela revoada, atraindo muitos turistas, observadores de aves, né? Alemanha, Estados Unidos, França, de todo o Brasil, para cá nessa época. Não é só no céu que Urupema exibe suas belezas. Nas águas geladas que cortam a cidade, a beleza também está presente. Tem o observatório de trutas, né? A gente tem a truta no rio, que significa água clara, gelada e transparente, né? Onde a gente tem a truta. Além da rua coberta, a melhoria na ponte, a gente vai também fazer várias inserções em decks para observação tanto de aves como a de truta no Rio Caronas. Vai ser um deck novo, vai estar construído agora. A gente quer lá para setembro já ter esse equipamento todo pronto. Não vamos poder estar com esse equipamento agora para esse inverno, mas para o próximo a gente já vai estar com a cidade bem melhor. E as trutas, você vir numa cidade no rio que corta ela, você poder observar a truta é uma coisa fantástica. A sustentabilidade é a nossa voga aqui, né? A fé e as festas religiosas também estão por lá. Nós temos a festa de Nossa Senhora Santana, que agora é dia 26 de junho, né? E temos das paróquias, nas localidades de Cedro, Cedrinho, Rio dos Touros, temos as festas tradicionais. Urupema está se preparando para ser um dos principais destinos da Serra Catarinense. E vontade não falta. E se vão conseguir, tenho certeza que sim. A rua coberta, como vocês viram, o asfaltamento de ruas, com
avenidas com canteiros, onde você vai ter o deck com banquinhos, que você vai ter a tomada para ligar a tua câmera fotográfica, para recarregar a tua bateria de celular, enfim, né? A gente vai fazer um município mais acolhedor ainda do que o já é, porque o nosso povo aqui, ele acolhe muito bem, né? E, enfim, estamos aí de braço aberto, a temporada esse ano promete, né? E digo para vocês assim, faço um apelo às pessoas que vêm para a Serra Catarinense, que o frio é muito rigoroso, que venham para cá mediante reservas, né? Antecipa as reservas. Muitas famílias chegam com crianças pequenas e tal, e você sabe como está sentindo esse frio aqui, sabem como é que é. Então a gente pede muito que prestem atenção, venham cuidado nas estradas por causa do congelamento, que venham com cautela e com a sua reserva pronta para que a gente possa atendê-los ainda cada vez melhor. E fica o convite. Vem para a Serra Catarinense, que a Serra Catarinense está gelada agora, mas o calor humano é muito forte também, né? Para a gente acolher vocês.